Estamos indo ali na cachoeirinha agora. E bem tranquilo aqui a trilha. Cheguei de carro bem na porta. E aí só caminhar aqui 300 metros. Olha isso, que demais. Uhul! Se enfiar aqui no meio do mato, tentar achar ali a trilha do cânion, talvez seja por aqui. Vamos ver. A galera tá ali embaixo. E aí, galera, se liga só. Até aqui a gente vai no cânion agora. E aí mais ou menos vai 1 quilômetro de trilha, menos que isso. Uma subida bem tranquila. Aqui é a cabeça da cachoeira, tá vendo? E aí agora a gente vai fazer uma trilha aqui por dentro para esse cânion. Ó, começa ali a trilha do cânion. E aí o rio vai passando. Ó, aqui é a travessia pra chegar no cânion. E aí a gente tem que entrar dentro da água, galerinha. Porque senão a gente não consegue atravessar. E aí, galerinha, do rio pra atravessar. E aí a cachoeira lá no fundo e vai. Uhul! Morri! E aí, ó, tem as pedras aqui no fundo. Então você consegue pisar e andar, mas é meio difícil. Não é uma coisa fácil, porque as pedras são irregulares, né? Mas tranquilão. Dá pra ir nadando também. E uma galera traz colete. Aí você pode vir com colete, que aí não tem perigo nenhum, né? Aí, galera, tem lugares aqui que é tenso de passar, porque é aquelas pedras pontudas.
Aí o ideal é sempre isso aí, tá? Pra não passar em pé, daí você não tem o perigo de cair. Chegando aqui na parte de cima da cachoeira. Parte bem bonita, vou mostrar pra vocês. Olha a trilhinha como que é. E liga só. A cachoeira vem lá de baixo, o cânion tá lá embaixo. E aqui é uma parte onde tem outras quedinhas. E também é um poço bem bonito. Dá pra dar um mergulho bem legal. Se liga só. Dá pra subir aqui, ó. Vamos subir aqui agora essa parte para ver o outro lado do rio também. Olha isso, que lindo. E aí a gente vai sair na parte de cima aqui da cachoeira. E aí, como o volume de água tá baixo, obviamente que eu vou entrar ali, né? Mãe, não assiste.
redor dessa água. Uma piscininha que deve ser funda. Chique, né? Que coisa mais bonita. Vai ter uma quedinha, olha. Tem uma quedinha de água. E aí lá em cima é o rio. Olha essa água, galera. Que coisa mais bonita essa piscina. Isso que o dia não tá nenhum solzão ainda. Mas olha isso. Que top. Hora do banho!